Sente-se bem. Oh, não tivemos mal, não? Tivemos bem. Grande jogo. Hã? E a seguir eles ainda vieram outros jogar connosco? Pumba! Mais altos ainda. Eram mais altos. Mas viste eles no final, com medo, viraram as costas e foram-se embora. Mas foi bom, muito obrigado por participarem no vídeo. É sempre bom passar alguns ensinamentos de um desporto que é nosso, que é o basquete, não é? Desde pequenino. Claro. Nasceu connosco. Continue a treinar. Até para a semana. Ai, não tivemos mal. Ah, tivemos bem. Bom, rescaldo do jogo, o que é que tu achaste? Baile. Então...